Ele já tá usando o D-pad do Nintendo DS, por isso que ele é preto, porque o original é cinza. E essa borrachinha que ele tá usando é a borrachinha do RG350P. Olha só, ela cabe perfeitamente ali. E ele diz que a qualidade da borracha é muito superior, melhora muito o clique. Voltei. Tripulação, sejam muito bem-vindos no canal. Meu nome é Victor Iemini. Como vocês podem ver, eu amo consoles portáteis. Hoje eu tô a fim de falar sobre o X18S. Para quem não sabe, o X18S ele é o primeiro console da nova geração. A nova geração aqui no canal é todos os consoles que prometem rodar GameCube. Podem rodar mal, mas se prometem, são da nova geração. Eu paguei R$ 880 nesse console e pode ser que ele esteja nesse preço ou até mais barato já já no 1111. Então, se você está assistindo esse vídeo agora que lançou, vai lá no meu site victoriemini.com ou .com.br. Eu tenho ali uma página dedicada ao 1111 com os melhores links e também cupom, tudo que você precisar para ficar preparado e comprar seu console ali. Entra lá, coloca uns produtos no carrinho e de repente no dia checa eles, vê se ficou mais barato e manda brasa. Mas sem mais delongas, hoje, como vocês viram aí no título, é um mod para trocar o D-pad desse console. D-pad, caso você não saiba, é essa cruz. Ela foi criada por Gunpei Yokoi, um funcionário da Nintendo que, além de criar essa cruz, que é muito importante para a história do gaming, ele também criou o Game Boy. Uma das principais reclamações desse console é a qualidade dos botões. E um usuário da comunidade retro gamer gringa, chamado Christopher Janoska, eu tava conversando com ele no dia que ele recebeu o X18S dele. E no momento que ele recebeu, ele mandou foto da caixa, ele já desparafusou, já abriu o console e trocou umas peças lá de dentro. O cara é simplesmente maluco. O que que ele fez? Ele substituiu o D-pad. Ele pegou um D-pad de Nintendo DS Lite e pegou uma borrachinha, uma membrana de RG350 e substituiu. E é isso que a gente vai assistir aqui agora. Eu pedi pra ele autorização pra mostrar o vídeo. Olha só tem 110 visualizações, só tem 13 likes, ele só tem 7 inscritos. Ele criou só pra publicar pra gente. Vai lá, dá essa força pra ele. Christopher Janoska. Ajuda muito, muito, muito. Vamos ver aqui o vídeo dele fazendo essa bagunça. Eu já assisti o vídeo e já fiz uma série de mods, então acho que eu posso te ajudar. Assim que você recebe o console, tem um adesivinho aqui no canto e dá pra ver aqui nessa imagem que ele tem vários parafusos. São seis. Igualzinho um Game Boy Color, qualquer aparelho da Nintendo, na verdade. Ele tá mostrando aqui as ferramentas que você vai precisar, uma tesoura, uma chavinha dessa. Essa daqui é a chavinha do Game Boy, então você já abriu o Game Boy, você já deve ter algumas dessas. É primeiro desparafusar, tirar todos os parafusos, e depois que você tirou aqueles seis parafusos, ele pega um cartão de crédito, um cartão telefônico, e começa ali pela parte do analógico, porque eu acho que ela já tem um vinco maior. Assim que abrir ali, você vai passando o cartão e vai abrindo todo ao redor ali do aparelho. Quando você conseguir separar essa parte de trás, ó, ele já tá na metade do caminho, tá quase chegando ali do outro lado. Opa, escapou o cartão, mas ele... Pronto. Deu uma volta completa. Ele soltou já, a gente já consegue ver ali dentro. Para você conseguir separar, primeiro tem que tirar a conexão da bateria. É só puxar essa parte branca para separar ali. Pronto, já tá separado. Você pode abrir ele como se fosse uma ostra, tá? Não separa ele de um lado pro outro. Separa dessa forma como ele separou aqui. Esse negocinho branco tem uma travinha preta que ele vai levantar. Pronto, levantou um ladinho preto, levantou um outro ladinho preto. Agora ele vai escorregar o cabinho fita para fora. Pulei. Vai escorregar o outro cabinho fita para fora. Maravilha, ele já soltou todo o tampo de trás. Ele começou soltando os parafusos, deve ter aqui mais uns 3 ou 5 parafusos. 1, 2, 3, 4, 5, talvez 6. Então tem bastante parafuso aqui. Depois que ele tirou todos os parafusos, ele foi começar a remover essa parte preta que tem aqui no canto esquerdo superior aqui, da maneira que a gente tá vendo. Pra remover essa parte preta, ele pegou um cartão, aquele mesmo cartão que ele usou pra separar, e foi removendo ele aqui, desgrudando ele com cuidado. Parece que essa é a parte mais bruta, que ele tem que fazer realmente um pouquinho de força, com muito jeito e delicadeza ali dentro. Tirou essa parte, olha só. Tem mais uma parte de alavanca agora, que tem um cabo fita, que foi revelado, que tava ali embaixo. Ele levantou aquela alavanca e soltou o cabo fita. Pronto. O único motivo de você precisar tirar isso daqui é porque ele impede que você acesse ali aquela parte. Agora ele continua aqui desparafusando algumas partes. Tinha um parafuso que passava bem embaixo aqui do cabo fita. Nessa parte aqui ele dá várias dicas, ele já mostra que soltou tudo, mas essa parte aqui específica, olha só, é onde ele usa para levantar, para prender. Pode prender nessa parte branca aqui, dependendo do jeito que você levantar. Então toma cuidado aqui quando for levantar. Vai ter uma certa pressão que vai aplicar, mas olha, ela saiu.
agora revelou os botões. Todo o painelzinho de botões aqui tem uma membrana única. Start Select tem aqui também uma membrana separada. E aqui a membrana dos botões de comando e o D-pad. Ele já está usando o D-pad do Nintendo DS, por isso que ele é preto, porque o original é cinza. E essa borrachinha que ele está usando é a borrachinha do RG350P. Olha só, ela cabe perfeitamente ali. E ele diz que a qualidade da borracha é muito superior, melhora muito o clique. Ao mesmo tempo, ó, esse daqui é o D-pad do Nintendo DS. Ele é diferente. A qualidade dele parece ser realmente bem, bem melhor. Bom, vamos dar uma olhadinha aqui já já. Ele deve mostrar em breve. O que ele fez para melhorar o clique? Essas pecinhas, os botões de comando, o A, B, Y e X, ele colocou uma fitinha para diminuir um buraquinho que tinha ali e deixar mais clique esses botões. Ele colocou ali a membrana e infelizmente parece que não dá para substituir os botões, o X. Ah, só outra coisa interessante que ele fez. Ele substituiu o analógico pelo analógico de PS Vita. Então ele pegou um analógico de PS Vita, colocou, acho que não pode ser o PS Vita 1000, tem que ser o Vita 2000, né, que é o Vita que não é o OLED, porque ele tem algum, ele acho que tem um input a menos e encaixa perfeitamente ali, e segundo ele funciona também. Então, mano, X18S no primeiro dia que chegou na casa desse cara, já colocou ali um analógico de PS Vita. Muito irado, o cara é muito maluco. Ele mostrou ali os testes que ele fez, a diferença de um original, ele falou que esse é o original. Ele mostrou ali algumas coisas. É bem interessante esse vídeo dele, galera. Ele só tem 110 visualizações, o cara só tem 7 inscritos, só tem 13 likes. Vai lá, dá um like. Comenta aqui, olha só, dá like aqui no comentário que eu fiz. Comenta lá, fala, cara, muito bom seu vídeo, você ajudou. Eu cheguei aqui por causa do vídeo do Victor. Comenta lá, o cara é bravo, o cara é bravo. Curti muito esse conteúdo que ele fez. E eu conversei ali com ele liberou mostrar aqui. Eu ainda talvez quero fazer em câmera esse mod. Mas ele fez melhor do que qualquer coisa. Eu, pra ser sincero, olha só isso que o cara tá fazendo agora. Você tá maluco? Ele podia ter machucado ali isso. Não é recomendado. Ele devia ter levantado tudo e tirado essa partezinha com cuidado. Mas já fez também. Ele tá fechando agora todo o console, puxando todos os cabinhos aqui pra cima pra não ficar ali embaixo. Agora ele vai começar a reconectar. Fechou. Vai começar a reconectar a placa e os cabos fitas. Vai fechar aquela partezinha preta ali novamente. Cadê mais? What else? Fechou todas as travinhas, fechou os parafusos. Esse cabinho aí eu acho que é ou é do som ou é da internet, eu acho, é o que ele tá encaixando agora. É um cabinho fácil de encaixar, não é muito difícil não, apesar de que ele tá demorando bastante. Aí agora ele vai fechar aqui o clamshell. Lembra que tinha dois cabinhos fitas? Ele explica ali direitinho qual lado que tem que estar para cima. Encaixa ali de um lado, fecha. Encaixa do outro lado e fecha. E fecha aqui o clamshell. Badabim, badabá, badabusca. Os botões estão todos ali. Ele deu uma checadinha antes de apertar. Só porque vai que tem algum botão que caiu para fora, que desencaixou, alguma coisa assim. Aí agora. Ah, entendi. Ele também abriu para não pressionar na tela. Tá vendo? Então ele tá pressionando direto ali na parte de baixo do console. Não tem tanto problema aplicar pressão. Fechou tudo direitinho, ele já tá travado. Meio que nem precisa dos parafusos, mas ele vai colocar os parafusos agora só por garantir e vai fechar. Porque parece que trava muito bem, né, quando tá sem os parafusos. Ó, já tá travadinho. Ele vai ligar o console provavelmente. Liga, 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 liga. Foi. Ah, e esse é o maior medo, a melhor parte. Quando você vai ligar depois de um mod e a tela vai 100%. Você fala. Escapamos de mais uma. Agora é testar os analógicos, ver se eles estão funcionando, né? E os botões. Mas parece. O cara, se ele postou o vídeo, é porque deu tudo certo. Eu já fiz vários mods aqui no canal, talvez você já tenha acompanhado eu modificando esses meus Game Boys todos. E nem sempre dá certo. Então, de repente. E sou bem honesto com vocês, eu mostro sempre que não deu certo tudo. Mas ó, ele vai testar agora no aplicativo que ele tem. E ele vai mostrar que um dos analógicos está um pouquinho quebrado no canto, ó, tá vendo? Ele não alcança ali aquele canto, mas de resto. É, tá tudo funcionando muito bem. Acho que esse analógico tá perfeito, talvez. Esse tá perfeito. Muito, muito irado, cara. Muito, muito irado. Parabéns. Cara, fez um super mod. Melhorou o botão. Ficou muito bonitinho. O botão preto ali. Adorei também esse com botão preto. Eu queria poder substituir o A, B, X e Y. Mas eles têm.
Eles têm uma paradinha que não deixa eles serem substituídos. Eles têm um formato específico, cada um, que você tem que colocar o A no espaço do A, o B no espaço do B. Não dá pra se trocar. Christopher Janoshka, vai lá, se inscreve, clica aqui no sininho, todas as notificações, clica aqui no curtir e faz o mesmo aqui no meu canal também. Se você curtiu esse vídeo dele, vai lá. Se inscreve aqui. Eu tenho o X18S, tem várias horas de teste dele jogando PS2, jogando Wii. Vai sair em breve um tutorial ensinando a configurar os controles de Wii nesse tipo de console. E, mano, é isso. Vamos viver aí nesse universo de consoles portáteis. Muito, muito obrigado por fazer parte dessa jornada. Meu nome é Victor e é Mini, como sempre. Eu volto no instante.